Gamer trazem novos vídeos pra vocês de Minecraft. Bom, gente, tô aqui com meu amigo e Roberto. Fala aí. Oi, sei lá. Então, gente, eu tô aqui fazendo um vídeo que é da nova atualização. Vou falar tudo pra vocês sobre a nova atualização aí do Minecraft, que ele atualizou, sabiam? Nessa nova atualização, ela é muito maneirinha, bem maneirinha. Tem muitas coisas legais nela. Eu vou aqui mostrar pra vocês essas coisas. Bom, gente, vou aqui começando a mostrar pra vocês aqui sobre os mobs. Tem 3 mobs novos que adicionaram nessa nova versão. 4, né? 4. Porque tem o Ancião Guardian. O Guardian Ancião. Que é aquele lá gigantesco com olho branco. Aquele boss. Tem o Endermite, ele é essa criatura fofinha. Mentira, não é nada fofinho. Tem o Guardião. E também tem o Coelho. O Coelho, gente, pra vocês domesticarem ele, dá pra domesticar ele com uma folha. Caraca, o Coelho foi pro Nether. Não dá pra domesticar ele ainda totalmente. Aqui. É que nem ocelote o Coelho. Deixa ele vir pra perto de você, daí domestica ele. Só que ele não tá bem domesticado, tipo, ele vai na sua cabeça e pega o celular. Entenderam? É isso daí, gente. Os mobs. São esses 3 novos. Também tem aqui, de novo, blocos. Blocos, tem muitos blocos. Vou morrer. Tem este bloco, este. Que é encontrado no bioma mesmo. Esse encontrado. Deixa eu aqui guardar esses blocos e pegar os outros. Nossa, pensava que ia ser rápido. Pensava que ia demorar bastante, mas não. Esses blocos aqui são bem legaisinhos. O bloco que eu mais gostei, eu acho, foi esse daqui, o Slime Block. E eu, o que mais gostei foi o gelo encapotado. Também tem esse daqui, o último, mano. É Podzol. Esse daqui é fera, velho. Esse é que tá colocando os meus. Também tem aqui comidas novas. Vou aqui explicar pra vocês. Todas essas aqui são boas, mas o baiacu é uma coisa muito boa. Não é boa, ele não é bom, não comem ele. Mas olha o que ele te dá. Ó, ele te deixa com náusea, ó. Vocês estão vendo aqui, eu tô com náusea, ó. Náuseas 2, fome 3, veneno 4, meu Deus. Ai, caraca. Essas aqui são as comidas, tem comida de carneiro, comida de coelho, peixes novos. Polpa de coelho. As poções, tem aqui essas poções aqui. Poção de as únicas poções novas é de respirar e salto alto. Olha aqui como eu tô pulando mais alto, ó. E também a de respirar debaixo da água, ela funciona. Não tem aqui uma água perto aqui de vocês pra eu mostrar. Eu adorei essas poções. Também tem aqui livros novos de encantamento. São 3. Aqui o primeiro é... Deixa aqui ver, peraí. É de botas aquáticas 3. O 2 eu acho que não tem. É pra bota. Tem aqui o sorte do mar, que serve pra você pescar. Pra você pescar coisas boas. Sei lá, 3. É pra você pescar também. Também pescar isca. Que é esse daqui, ó. Isca 3. E por último aqui... Ai, caraca. Não por último. Tem aqui cristais de prismário, fragmento de prismário, pele de coelho. Com pele de coelho você consegue fazer couro. É isso aí, eu fiz aqui, ó. Fiz 2 couros, dá pra fazer, tipo, muito couro. Com pé de coelho, você consegue fazer poção, ó. Boto aqui, só que não vai fazer nada. Fiz poção errado aí. Com esse prismarinho, com esse fragmento de prismarinho, você faz um bloco de prismarinho, esse daqui. Daí com 4 blocos de prismarinho faz outra coisa. Essas coisas são legais. Aqui também... O pé de coelho funcionou, assim. Funcionou. Só que, tipo, se você for botar outra coisa, não vai dar. Aqui também tem plantas novas, que são feras elas. O girassol eu achei muito bonito. Olha isso, girassol, muito lindo. Dá pra fazer dinheiro também. Dinheiro? Como? Dinheiro, não parece dinheiro isso daqui, ó. Ah, Pega na mão, ó.
É, velho, parece, eu vi. Também, velho, olha isso, que massa. Dá pra fazer um portal do Nether gigante. Também tem mapa do Nether, olha isso. Só que esse mapa aqui é do fim ou do Nether, sei lá. São todos iguais. Ah, nessa atualização, pera aí. Licença, eu, Roberto. O mapa Agora, gente, dá pra vocês encantarem as coisas com lápis azul, que não foi tão bom assim. Pra você encantar coisas, precisa de lápis azul. Mas pelo menos é alguma coisa pra o lápis azul, né? É. Aqui também tem barraca de armadura. Ah, dá pra fazer fogueira com ela. Vou ensinar vocês como que faz uma fogueira. Um mini tutorialzinho. Daí aqui, deixa eu encantar aqui minha armadura. Deixa eu tirar ela de mim, sei lá. Deixa eu aqui encantar. Sei lá, 3. E agora também fala como é que você vai cantar. 3. Isso daí é muito bom. Só que é ruim por causa que quando você tira e coloca de novo é o mesmo encantamento. Não tem como 3. 3. Aqui, ó. Encantei essa armadura. Capacete com proteção 1. O peitoral proteção 1. Aqui. Vocês viram aí. Também, agora eu vou ensinar vocês como fazer uma fogueira. Que parece que ela é super realista e é sem mod. Dá a impressão que é com mod, velho. Mas ela é sem mod. Olha só essa fogueira. Vou aqui fazer. Deixa eu aqui pegar os itens. Então, gente, ó. Isso daqui é uma fogueira, ó. Ela é super realista. Agora eu vou aqui ensinar vocês como que faz. Faz um buraco assim. Eu tô aqui fazendo com pressa, velho. Não dá pra explicar. Assim. Depois faz assim. Tem cego caindo desse jeito. Daí, depois faz assim. Faz isso daqui. Faz assim. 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 Daí tira isso daqui. Faz assim. Não. Assim. Assim. Caraca, meu Roberto! Pô, velho. Daí, gente, finge que não aconteceu essa merda. A câmera caiu aqui, velho. Daí aqui era pra água ficar toda cheia. Daí vocês botavam um bloco de lava. Finge que tem armadura aqui. Ela tá assim, toda certinha. Caraca, mano, sai da minha frente. Daí faz assim. Faz essa merda aqui. Assim, assim, assim. Assim, assim, assim. Daí acende isso daqui, esse daqui. E finish. Daí a fogueira ia ficar aqui de boa. Que nem essa daqui como ela tava antes, entenderam? Olha, assim mesmo.